Souza GI31. Tranquilidade, meu querido. Beleza? E aí, CBCA Capoeira, CB Capoeira Europa. Salve, rabo de arraia, mestre Wellington. Fazer aí o Brimbal Game com a professora Jaqueline, se ela vier aparecer aí, se não for ela vai ser o Mestrando Pardal, e a gente vai fazendo aí desse jeito, vou mandar aqui pros caras. Certo? Então, pera aí que enquanto isso eu vou mandando aqui pros caras. Estamos chamando a galera. Para quem quiser participar, firmeza. A gente pode fazer um bem bolado do negócio. A brincadeira aqui consiste no seguinte: a gente vai, um vai tocar o brimbal, o outro vai tocar também. Aí a gente vai fazendo esse esqueminha aí, firmeza? Um pede um toque, o outro pede outro toque, e a gente compartilha o conhecimento em repique, revirada, no, em toques também, no, de vários tipos, se pá rola uma cantoria, se pá não rola, então a gente vai indo. Enquanto a Jaque não chega aí, eu vou aquecendo meu berimbau aqui, e é isso aí. Se a Jaque não aparecer, a gente chama outro cara. Aí a Jaque aí, ó. E aí, Jaque? Caralho, mano, os caras já entram pedindo toque. Calma aí, velho. O bagulho vai ser um ziriguidum aqui. A Jaque vai pedir ali, a gente vai brincar. Eu e a Jaqueline, vocês vão conhecer a professora Jaqueline aí. Ô louco, mano, mas tá porque a vida não espera? Tenha muita calma, velho. Não é assim não, a vida tem que ser vivida, não passada com pressa. Tenha muita calma aí, Railson. Halisson. E aí, Sidney? Aí, ó, a Jaque aí, ó. Fala, meu mano. E aí, Jaque? E aí, galera? Essa aqui é a professora Jaqueline, ela é minha irmã de capoeira. Começamos capoeira com o mesmo mestre, estamos com esse mestre até hoje. O cara já tá tiozinho, a gente tá lá e a gente tá ficando tiozinho. Tiozinha já. Aí a Jade faz parte do coletivo do Mulheres da Garoa aqui de São Paulo também. Ela vai falar um pouco dela aí. Depois a gente vai começar a brincadeira, valeu? É nóis. Pra quem não me conhece, sou a professora Jaque. Tô com o Bixiga aí no mesmo grupo já vai quase uns 30 anos já.
nós tá no, na correria. Faço parte do coletivo Mulheres da Garoa também. Lançamos um CD agora pelo coletivo, tá maneiro. Quem quiser depois, chama no privado. E é isso aí. Vamos tocar, vamos fazer umas brincadeiras aqui com o berimbau. Que você manda, bichinha? Então, antes da gente começar, eu já vou deixar aqui, que eu vou salvar esse vídeo e depois vou subir ele lá no YouTube para quem quiser assistir, valeu? Pode já. Vai, pode. Então, é o seguinte, vamos começar pelo princípio, vamos começar pela Angola. Boa, manda aí. Bom, vamos lá. Só para seguir a mesma sequência já da Angolinha. Beleza? Dá um salve aí pros meus alunos, Manhosa, Cisne, Mística. Posso mexer? Bora, bora treinar! Tamo na escola, Alisson. De você nos repique, hein? Vou tocar assim um dia. E aí, sim, vai o que agora? Vai. Só clássico. Thank you.
Foi. Minha Chame. vez? Vamos de. Cara, vamos de Santa Maria. Santa Maria Vamos. é. Bora. Você arrebenta que eu sei. Tá treinando, hein? Tá Tô treinando! treinando. Então, galera, pra quem tá chegando aí, ó, vocês tá vendo aí, ó, quem tá chegando agora, a gente desenvolver essa brincadeira aí do Birimbau Game, não é disputa, é troca de conhecimento. Beleza? A gente vamos É ver isso se a gente aí. consegue essa brincadeira aí. Então, essa é a Pegar um repique seu. Tô com umas dobra nova. Qual que nós vai? Mano, tô pensando um aqui que seja Tá, fácil, no... não, mas diferente. Vamos de. Caralho, velho. Vamos de cavalaria. Cavalaria? Qual cavalaria? Essa aqui, Aí. ó. Thank you.
seu dedo faz bolha onde segura a baqueta. Ai! Onde segura o dedo. Dói. Olha, mano, o bagulho tá estragado. Tá calejando. Então, deixa eu responder. Deixa eu responder a pergunta do Tiradentes. É, existem algumas formas de se tocar diversos toques, né? De berimbau. A cavalaria é um deles. É, existem diferenças tanto regionais quanto de épocas, né? Então, além dessa cavalaria que o Bixiga tocou, da que eu toquei, a gente ainda tem mais um tipo de cavalaria, que é a cavalaria primitiva, ou cavalaria da capoeira antiga, que você encontra no CD do Silvio Acarajé. Então, alguns mestres, dependendo do mestre, tem um vídeo no meu Insta também, que quiser dar uma procurada, do mestre Canjiquinha tocando cavalaria, e ele toca de uma maneira totalmente diferente do que a gente está acostumado a ver hoje em dia. Não deixa de ser cavalaria, é muito de escola para escola. Né? Acho que é isso. É. Faz com a boca aí, esse aí, para eu tentar não entender, que eu não sei se aí é. Dong ding dong, dong ding dong. Boa. Peguei. Manda. Sou eu? É, sua vez. É, jogo de dentro. Boa, gosto. Boa, mandou uma dobra aí que eu não consigo não. Pera aí. Se chama Jogo de Dentro. Bora. A gente tava na cavalaria, né? Como o Tiradentes falou de duas, eu não sou muito boa. Não é um toque que eu treine bastante, né? E a gente acaba perdendo a mão. Mas é, a cavalaria primitiva é assim, ó. Quem quer aprender é mais o acústico da cabaça. É. Pegou? Bora, bichinha. Mete uns repiques nele que eu não consigo fazer, não. Não, mas não. Então, esse jeito que você tocou agora é o jeito que o mestre Canjiquinha toca. É o mesmo toque, só que ele faz uma variação diferente. Do jeito que o Silvio Acarajé toca e o mestre Traíra toca, eles sobem. Minha mãe entrou. Opa, dona Zelina! Família Cassotti na área.
Não, tem uma galera, velho. Beijo Galera! quem? É Beijo tua quem? vez Beijo. agora, tua vez de pedir. Então, vamos passar para um mais moderno aí, que tem uns 20 anos aí, que a gente conhece, né? Já deve ter mais tempo, mas que a gente conhece. O Bora! Miudinho. Gosto, gosto, vai! Que você arrebenta e aí fica difícil. Esse é mais difícil para mim mesmo. Mas tô tentando, tô Aí, treinando, tô treinando. Fala, chegou Yuma! aluno, chegou mó A galera aí, ó. Yuma, diva da cantoria, minha inspiração na cantoria. A Yuma presente dá até um nervoso, né? Galera em peso aí, valeu galera que tá assistindo. Samango. Cara, não lembro como toca Samango. Você lembra como toca Samango? Toca aí pra lembrar. Ah, tá. É isso aí. Samango foi a pedido aí. Vamos fazer mais um que a gente sabe mais umas formas de tocar aí diferente. Brother, no, na minha, isso é concepção, não sei se você acredita no que você acha legal. Eu acho que não tem jeito certo. Existem Não vários tem. jeitos de várias, vários locais diferentes. Então, quanto mais você aprende, melhor fica o entendimento com o instrumento. É, eu acho que não tem uma maneira certa na capoeira, nem de fazer capoeira, nem de jogar capoeira, nem de tocar. Cada escola segue um padrão, segue aquilo que o mestre passa, a gente segue nossa escola. Eu acho bacana você aprender a tocar de diversas maneiras, porque aumenta seu repertório, aumenta suas habilidades, mas isso não significa que fulano toca certo, fulano toca errado. Eu toco conforme a roda que eu chego, o dono da casa. O dono da casa falou que é pra tocar do jeito X, eu toco do jeito X. E na minha casa eu toco do jeito que meu mestre me ensinou. E a gente vai seguindo. É isso aí. Eu vou chamar a Idalina. Dalina, Dalina tem várias formas de se tocar. Bora, Certo? vai tocar qual? Vou tocar a que a gente aprendeu quando era criança. Ah, que a gente mais gosta. É, que é, pro meu modo de ver, ela tem um balanço bem mais legal. Bora, China! Tocamos aí, Samango, no Mestre Cajiquinha. Obrigado.
Você manda uns repiques na Idalina, né? Não tem essa habilidade. Nada nesse toque, tá ficando marromeno. Ó, galera, lembrando que, igual eu falei lá pra quem tá chegando agora, esse é um toque que a gente sabe algumas formas de tocar ele. Esse jeito que a gente tocou agora, a gente aprendeu quando a gente era lá, tipo, pré-adolescente, pegando segunda, terceira corda, que era o jeito que a gente tocava por conta do mestre Boca, que era a época que o nosso mestre seguia o mestre Boca. É um toque que você encontra mais na capoeira do Rio de Janeiro, né? Quando o nosso mestre formou o nosso grupo, ele deu uma variada, né? A gente deu uma mudada na forma de jogar também, e alguns toques sofreram alguma alteração, né? Esse, o Idalina, foi um deles, e aí a gente aprendeu uma outra maneira de se tocar, né? Manda aí a outra. É direto, né? Não tem. Oi? A de Bemba. A de Bemba, é. Fala, forró, gatona! Tamo junto! Ó, forró tá na live! Instrutora forró, professora guerreira, pra quem não conhece, ela também é do coletivo Mulheres da Garoa, é do grupo Gunda Dourado, e é uma das minas que eu admiro pra caramba. Ela toca demais, ela toca muito berimbau, ela arrebenta, tá me dando uns toques também aí. Valeu, guerreira, tamo junto. Valeu, Foguete, pela presença. Acho que o mano tá indo embora aí. Vai, bexiga, manda. Maria? Toque Ave Maria? Ave Maria, não sei, né? A gente não tá disputando, é que você lançou um Idalina aí cheio dos repiques que não ia dar pra mim. E aí, não, mas Ave Maria é um toque pouco conhecido, não é mais utilizado, né? Era um toque pra um jogo pra você mostrar equilíbrio, essa galera que gosta de fazer parada de mão, gosta de fazer um jogo mais demonstrativo. Era um toque utilizado antes, quando as pessoas queriam mais demonstrar o seu domínio da arte da capoeira. Eu gosto do som, né? E é tranquilinho. Não que se a gente estivesse disputando, você ia mandar um São Bento em GG aí, eu ia cair na graxa. Como é que ele é?
tom, tim, tim, tom, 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 isso. Tom, tim, tom, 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 tim. Você pega mó rápido. É, não. Você é o cara nos toques, mano. Eu tô treinando ainda os toques em GG e tal, não sei o quê. E aí, vamos mandar Yuna? Yuna é um toque. Yuna é um toque que tem o jeito de tocar da regional e o jeito que uns angoleiros tocam, né? O pessoal chama de Yuna da Angola, mas eu só acho que é uma maneira diferente de tocar, né? Os angoleiros, eles falam que é um toque de lamento, né? Toque fúnebre. É, morte do capoeira, né? É, Yuna na Angola é só o mestre Moraes. É, então, eu até peguei o jeito que o mestre Moraes toca, né? Só pra conhecimento mesmo, mas eu não acho tanta diferença assim do que a gente toca pra mim, eu uso mais como repique. Vou mandar a nossa mesma clássica. Fúnebre, não é fúnebre originalmente, mas popularmente acabou se tornando. Ah, é, pode crer. Eu tenho esse livro do Mestre Cafuné e realmente foi o que o professor Bixiga até falou, né? É conhecido, né, como um toque fúnebre. Não é, eu não sei se é certo ou se é errado, porque a gente não pratica a Angola mesmo, a filosofia da Angola, a capoeira Angola em si. E, então a gente conhece, a gente repete mais ou menos como as próprias pessoas que praticam falam ou conhecem, né? Como a gente disse no começo da live, não tem muito, pelo menos para mim e pro professor Bixiga, né? A gente troca muita ideia sobre isso. A gente não acredita muito nisso de certo ou errado. Eu gosto muito do lance da capoeira ser livre e você poder fazer aquilo que te faz bem, que sente bem. Se é fúnebre, se não é, se é. É legal para conhecimento, mas bacana você ter lido o livro. Bacana. Conhecimento é muito bom. Fala, trovoada na live, Bixiga. Ah, não é o trovoada old school. Trovoada me ensinou a dar o AU, velho. Trovoada me ensinou a dar queixada, mano. Minha queixada até hoje é. Trovoada é tipo, mano, é lenda da capoeira de São Paulo. O cara é old. Mentira, não é você não, né, trovoada? Vai. É o cara, tá mano. É o cara, Olha lá, ele mesmo, falei, mano. Gente não, boníssima, ó. Mano. Fez parte da nossa história, faz parte da nossa história. Viu a gente pivetinho. A trovoada me deu as primeiras aulas, primeiros 2, 3 meses de aula de capoeira foi ele. Cara, é então. Eu tenho muita referência na lembrança dele, né? A gente pivetinho e ele, não, faz de novo. O cara me ensinou a dar queixada e até hoje eu levo bastante os ensinamentos dele. Tá aí, tá com... Trovoada é mal sem mão. É verdade. Mal sem mão a ser batida era trovoada. É verdade. Maneiro. Trovoada agora é contramestre, se eu não me engano, né? Tá no... Eu não lembro o nome do grupo dele. Eu não lembro. Fala aí o nome do seu grupo, trovoada. É
É pé alguma coisa, se eu não me engano, não lembro. Mas Trovada tá com um trabalho legal, vende uns berimbau maneiro. Se quiser seguir o cara aí, o cara é ponta firme. Pelo tempo de capoeira que o Trovada tem, pra mim ele é mestre, mano. E Não contramestre é é? um inferno. A gente era pivetinho, o cara já era professor. Né? Tamo aí. E aí, vai mandar um próximo aí? Aí, ó. Aí, o Trovada falou, grupo Pisa Maneiro. Ah, é Yuna. Manda Yuna, que você vai arrebentar, né? É, não, é assim. Nova York, mano. E aí, Cebolinha, beleza? Cebolinha faz um trabalho mó legal com as crianças especial lá em Nova York, velho. Que bacana, satisfação. Os capoeiristas legais, né? Fazendo uns trabalhos com um público diferenciado. Isso é muito legal, engrandece muito a nossa capoeira. Um pouco mais longe do celular, aí eu entro na parede. Você quer ver o berimbau? Pera aí, deixa eu ajeitar aqui. Espera aí que eu vou dar um jeito. Assim, a forró quer ver minha beleza. Pera aí, rapidinho. Deu? Melhorou. É que aí eu não enxergo, né? Eu sou velha, né? Mas tudo bem, vai. Vamos de Amazonas? Então manda aí, manda aí. Amazonas? Deixa eu ver se eu lembro. Sabe, professor Bexiga tem um canal muito massa no YouTube, chama Na Manhã do Gato TV. Tem tutorial da maioria dos toques, né? Ele não fez ainda de todos os toques que ele sabe, ele tá escondendo o jogo, mas ele vai fazer, eu tô insistindo para ele fazer. Então, assim, os básicos mesmo, se a galera quer aprender, tá lá, bem didático, segue lá o canal, é legal, é maneiro.
Falta o quê? Barra... Não, Barra Vento. Barra Vento você tem que começar. Porque você que foi elogiado pelo mestre Mexerinha, eu não fui elogiada. Barra Vento é você que... Cara, o cara, o dono do toque falou pra você que você manda bem. Então, acho melhor você começar. Puta, o cara comentou no meu vídeo, mano. Ó, então, galera. Embora. Tá comentando no meu vídeo. Bem que tá errado, o dono do toque deu, falou que tá certo. Eu teria tirado foto e colocado num quadrinho, tá ligado? Fugiu. Em 2022 vai ser a formatura dele pra mestre, mano. Lógico que a gente vai, você é louco? Vamos colar. Manda o convite. O Trovoada tá na minha rede de amigos. Não esquece de publicar lá pra gente lembrar. Mas vamos sim, vamos se organizar pra gente ir lá prestigiar você. Vai ser uma honra. Ó, mestrando Pardal, meu padrinho, meu amigo, meu irmão, meu parceiro, nosso irmão. É um cara que é referência no nosso grupo, entrou aí na live, satisfação, toca demais. E aí, a gente não tocou uma benguelinha, né? A gente tocou uma benguela. Benguela. Não, se não tocou benguela, não tocou som muito grande de Angola, não tocou som muito grande de Bimba, não tocou Banguela, não tocou... Santa Maria da Regional... Santa Maria da Regional, não tocou Angola em Gigi, não tocou não sei o que do Santo do Bom André. Não tocou Angola Pequena. Isso daí eu nem sei. Não tocou Toque de Aviso. Tem um toque também chamado Guarani, que é um toque que não se usa mais, não tocamos também. Tem vários toques aí, dá pra fazer mais umas duas lives, pelo menos. Tem, né? Agora então manda uma regional. Ali, ó, o Trovoada falou aí, o sumo da laranja, conhece, mano? Só da bala supra sumo. Se for toque, não. Não. Não, não. Mas dá, você pode participar de uma live aí no futuro, Trovoada. Ensinar a gente. Nunca se é tarde para aprender algo novo. Tá tendo uns resgates também aí de toque, tá meio que uma confusão, vamos dizer confusão, mas umas divergências assim entre os praticantes da capoeira regional, que o mestre Nenel resgatou um toque aí que tá no LP do Bimba, o som muito pequeno da regional, né, que tem o áudio do Bimba. O historiador Pitoco também, praticante de capoeira, acabou de lançar um livro chamado Sonho de Salomão, que apresenta um outro toque de Bimba chamado Sonho de Salomão, diferente daquele toque chamado Cinco Salomão, que também existe, esse eu tô aprendendo a tocar ainda, né? Então tá tendo uns resgates aí, uns toques aparecendo, muita coisa acontecendo,
E daí não dá pra você se, pra gente se apegar mesmo. Ah, isso existe, isso não existe. Sei, capoeira tem muito a evoluir ainda, né? Muita gente estudando mais a capoeira. Vamos ver. Que vier pra agregar, a gente aprende. Então, Trovada tá falando aqui. Ó, Trovada tá falando aqui que é um que bate com a baqueta na cabaça. Então, esse aí não... que bate com a baqueta na cabaça, a gente conhece como o do Malandréu. É o Malandréu. Pô, esse toque é muito difícil. Angola Santo Malandréu. A gente conhece como esse daí. Mas, se for, pode ser outro, né? Pode ser um que você conheça que a gente não conhece. Trovada quer botar fogo na live, Trovada. Pede um som muito grande de Angola, né? Cara, já vem com o som da laranja. A gente vai tocar São Bento Grande de Bimba. Só que a gente vai, vamos dividir ele. São Bento Grande de Bimba da Abadá, São Bento Grande de Bimba do Capoeira Brasil, São Bento Grande de Bimba da Muzenza, São Bento Grande de Bimba do Candeias. É muito São Bento Grande. Por isso que quando eu chego, eu olho assim, quem tá mandando no Gunga, o que que o cara tá tocando, a maneira, e a gente segue, né? O Pardal aí, ó, Conceição da Praia. Tá todo mundo. Não, Conceição da todo, Praia eu aprendi até hoje. No, os cara entra e quer já meter o pé na porta, né? Na Conceição da Conceição da Praia. Praia pra mim é bairro, mano. Eu não sabia Não, nem que era. quem manjava desse toque era o Madruga, não era? O Madruga e o Paul. E o Perninha, acho que foram os únicos caras que eu vi tocando esse toque. Pois disso, não consegui ver ninguém que possa me ensiná-lo. Também não encontrei em nenhum registro, né? Já até pesquisei bastante, não tem. Não achei, pelo menos. Se alguém souber o toque, quiser me mandar depois no privado, eu agradeço. Vai, manda uma Manda regional aí. regional. Vai. Pelo que eu escutei, eu já toco até diferente de você.